verdade. Galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo pescando com o Capitão Marcelo. Hoje eu tô com o pessoal aqui do aqui na BTS, torçam daí, eu torço daqui, vamos ver se hoje dá reggae. Valeu galera, bom dia a todos e um excelente final de semana. E não esqueça, só pega quem vem, nos siga nas nossas redes sociais, Instagram, TikTok, Kawaii e no YouTube. Valeu, bom dia a todos! Sentado pegando peixe. Olha lá, Guaraíuba, pai. Aí, ó, Guaraíuba. E a cá você pega Guaraíuba onde? Aqui em Mascareca, né, pai? É, aí, ó. Guaraíuba, papai. É.
capitão do Marcelo é brocadeira. Mais um badejo pra conta, viu? Olha aí que dia hoje é 13, é 14 do 7. Eu nem sei, viu? Bagaça, bagaça, bagaça. Galera, foi um dublê, não deu nem tempo de eu mostrar aqui, ó. Diga-se a Hunter aí, ó. Diga de Max Diggs aí na cara do peixe. Só pega quem vem, viu? Tá brincando o que, Diego? Aí, ó. Qual é a engatada aqui? Eu só bota na cara do gosto. Aí, ó. O cara acabou de tomar um estourão aqui agora. Eu acho que foi uma barracuda grande, viu? Que levou. É, vem lá, ó. Um dentão. Um dentão, papai. Essa é a pedra do capitão, hein? Calma aí. Calma aí. Porra! E agora de novo temos um dublê aqui, a Danilo de novo com o rig caseiro dele. E vai o paraíso aí, ó, Guaricemão aí, ó, galera. Ê, lasqueira. Tá aqui também, ó, aí. Olha que coisa linda, Guaricema de quilo, meu irmão. Só pega quem vem, viu? É, vem aí, peraí, deixa eu mostrar aqui outro aí, ó. Mais outra aí, ó. Mais outra pra conta. Valeu, galera. É, o velho lobo do mar engatado aqui, ó. Tá vendo aí? É isso aí, depois de perder um beiju pirá monstro e uma barracuda também graúda, o peixe voltou a dar as caras aqui em outro ponto aqui, viu? É isso aí. Abre assim, pai, na cara do peixe. A gente só pescaria, venha pescar com a gente aí, viu, galera? Aí, dobrando, venha. Venha, venha, venha. Aqui, ó. Venha pra loja, venha pra loja, que a pescaria aqui é diferenciada. Pescaria diferenciada aqui, viu? Olha lá, temos a cor. Olha lá. Olha o Guaricemão. Ave Maria, essa aí criada com Todd, viu? Olha pra aí o tamanho da moleca. Só pega quem vem, viu, galera? Aí, ó. Obrigado a todos por mais um dia de pescaria. Estamos dando por encerrada a nossa pescaria de hoje. Com graças a Deus, uma pescaria abençoada, como sempre. E é isso que eu digo: só pega quem vem. Se você quiser pegar o seu, você venha pescar com a gente. Valeu? Boa tarde a todos. Um excelente final de semana. Tchau, obrigado. Perto do farol da barra aqui, viu? Tá bom. É isso aí. Só pega quem vem.